Olá, muito boa noite. Você já está assistindo o Consumidor em Pauta, um programa de utilidade pública da nossa TVE, que vai ao ar diariamente de segunda a sexta-feira. Termina o radar, termina a boa música do radar e nós entramos no ar aqui para falar de diversas coisas, né? Como consumidor em pauta, com direito do consumidor, direito do trabalho, direito de família, direito previdenciário, direito comercial, direito imobiliário, são os assuntos que nós tratamos diariamente aqui no programa. Então, vocês sabem perfeitamente que é só mandar uma pergunta para cá que nós vamos responder. Nós sempre temos alguém aqui, especialista em cada assunto desse que nós tratamos, para responder as perguntas de vocês. E antes de... hoje nós vamos tratar de direito comercial. Nós temos um assunto muito importante, que é o perfil comportamental. Tá? Então nós vamos... daqui a pouquinho eu vou dizer quem é que vai estar conosco aqui. Mas antes eu quero dar alguns avisos. Primeiro que vocês podem perguntar para, através do nosso e-mail, que é consumidorempauta@tve.com.br. Podem também telefonar para o telefone fixo aqui da TVE, que é o 3230-1530. Ou então podem mandar um WhatsApp, curtinho, né? Bem, uma pergunta bem rápida, para 985-946-773. O prefixo é 51, é o prefixo aqui de Porto Alegre, 985-946-773. Esse programa é repetido às 7 horas da manhã. Vocês podem assisti-lo ao vivo também, através do www.tve.com.br. www.tve.com.br. É só clicar ali onde tem TVE ao vivo. Vocês cliquem ali e ficam assistindo na internet o nosso programa. Tá? Pode olhar no telefone, no computador, pode assistir no tablet. Tá? Como é que é? www.tve.com.br. Então, está me explicando aqui que eu como sempre, estava errado aqui, desligado, né? www.tve.com.br. Então, vocês podem clicar ali. E a partir do dia 16, nós temos duas novidades. Primeiro que o programa tem 45 minutos, terá 45 minutos a partir do dia 16. E segundo, que o programa vai começar 15 minutos mais tarde. Em vez de 6h30, como vocês estão acostumados, vocês agora vão se acostumar a assistir o programa de 15 para 7 até 7h30. 6h45 até 19h30. Então vocês podem chegar tranquilos em casa e assistir o nosso programa. Tá bom? Essas são as novidades que eu tinha que trazer para vocês aqui. Agora vamos tratar do programa de hoje. Nós vamos... falar de uma coisa extremamente importante, que é o perfil comportamental. E eu tenho o prazer de receber aqui no programa o João Custódio, que é empresário contábil. Boa noite, João, tudo bem? Boa noite, Machado, boa noite, telespectadores. Mais uma vez, muito obrigado pelo convite. Estamos aqui falando sobre assuntos importantes. É verdade, muito importante. Compartilhando experiências. E conosco está também a administradora, personal e profissional coach e empresária da área de RH, Jaqueline Silva. Boa noite, Jaqueline. Tudo bem? Boa noite. Muito obrigada pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês hoje. Muito obrigado. Nós temos muitas coisas para perguntar sobre o perfil comportamental das pessoas. E eu já vou começar perguntando, então, direto aqui, porque essa é uma coisa que... E o perfil comportamental é extremamente importante, né, dona Jaqueline Silva? Porque as pessoas, para atingir um determinado estágio numa empresa, numa coisa, para chegar numa empresa, tem que ter seu perfil comportamental, é isso? É fundamental que se conheça o perfil comportamental.
quanto mais nós nos conhecemos, quanto mais nós temos consciência das nossas habilidades, dos nossos talentos e também das nossas limitações, maior é a facilidade que nós vamos ter para alcançar as metas e entregar os resultados que as empresas buscam. Então, o profissional que tem esse conhecimento, ele tende a subir na sua carreira. Que bom. Então, é exatamente sobre isso que nós vamos tratar aqui no programa. E eu já vou fazer, eu tenho várias perguntas aqui, já vou fazer uma para o meu querido amigo João Custódio. E a pergunta vem aqui da cidade de Viamão, João. Quem pergunta é o Manuel. Quais são os benefícios e ganhos em realizar um teste de perfil comportamental? Bom, Manuel, obrigado pela pergunta, né? É um assunto bem importante. Eu, depois que comecei a estudar o assunto, é uma grande ferramenta de autoconhecimento. Como é que nós reagimos aos nossos relacionamentos, o que nos motiva, a forma que reagimos diante de desafios e metas, né? Como tomamos decisões, se somos mais racionais, mais emotivos, se somos mais rápidos ou lentos para decidir, né? Compreender o nível de energia que a gente coloca nos projetos, como é que a gente reage ao novo, né? Quando a gente consegue compreender, nos autoconhecer melhor, a gente conhece os nossos pontos fortes e também podemos desenvolver aqueles pontos que a gente acha que pode ser melhorados, né? Então a gente consegue também melhorar as relações interpessoais e ter mais sucesso na nossa profissão. Também nesse autoconhecimento nos auxilia a fazer escolhas profissionais, né? Porque muitas vezes pode surgir uma oportunidade de mudança de área de uma empresa e a pessoa, se ela se conhece bem, ela sabe se aquela oportunidade será boa para ela ou não. Ou até mesmo a busca de trabalho, para ver se aquela oportunidade de trabalho, ela vai se dar bem naquela posição ou não. E a pessoa que tem com todos esses requisitos que o João falou aqui, tem todas as oportunidades para um crescimento maior dentro de uma empresa, né? Porque às vezes tem pessoas que às vezes eventualmente podem estar desmotivadas, porque às vezes ela está exercendo uma atividade muito diferente do perfil natural dela, do jeito que ela é realmente. Então o esforço para ela poder fazer aquela atividade é muito grande. Sim. Eu tenho perguntas aqui chegando e a pergunta agora é para a senhora Jaqueline, é da dona Elisângela, que mora na cidade de Torres. Um grande abraço lá para Torres. Aliás, falando em grande abraço, eu quero mandar um grande abraço para Santa Bárbara do Sul, que está nos assistindo no canal 8, Santa Bárbara do Sul. A Elisângela de Torres quer saber o seguinte: estou analisando fazer uma mudança de área e me indicaram fazer teste de perfil comportamental. Poderia explicar melhor o que é perfil comportamental? Perfil comportamental é baseado numa teoria que avalia os comportamentos. É uma teoria que é validada e utilizada no mundo todo há muitos anos pelos RHs. E hoje nós aplicamos a avaliação de perfil comportamental através de um link, através da internet. E é muito importante, Elisângela, que você conheça o seu perfil comportamental para poder fazer uma escolha mais consciente. Dentro dessa teoria, nós entendemos que existem 4 grandes perfis comportamentais. Mas nós não somos apenas um desses perfis, nós somos uma combinação. Por isso é tão fundamental que o profissional que quer realmente se colocar no mercado e crescer profissionalmente e escolher uma profissão onde ele realmente se sinta motivado, se sinta realizado, ele conheça o seu funcionamento, para que ele possa, então, colocar todos os seus talentos realmente para o jogo, realmente para atingir objetivos. Isso aí é alguma novidade que está surgindo dentro das empresas? É muito antigo isso? Ou é uma coisa que está se exigindo mais agora? Essa teoria, ela foi desenvolvida na década de 20. De 20. E há muitos anos ela está no mundo todo sendo utilizada, sendo que aqui no Brasil, como tudo chega um pouco mais tarde, ela vem sendo aplicada nas últimas décadas com muito mais frequência. É, que isso que era isso que eu estava exatamente perguntando. Aqui no Brasil, todas as empresas estão aplicando isso, as grandes empresas? As grandes empresas. As grandes empresas utilizam em função da necessidade de fazer uma contratação assertiva, de fazer uma escolha adequada,
Por quê? Isso gera muitos custos para as empresas fazerem escolhas que não são assertivas, que não são corretas. Uhum. Então, é muito importante que o RH não só faça a aplicação, mas esteja qualificado para identificar quais são os perfis compatíveis com as vagas. Não só uma avaliação técnica, mas uma avaliação comportamental é fundamental para que esse funcionário ele se sinta bem e entregue aquilo que a empresa realmente precisa. Isso, no fim, vai gerar um lucro para a empresa, vai gerar um bom ambiente para o funcionário. Isso tudo vai resultar em alguma coisa boa, tanto para um lado quanto para o outro. Com toda certeza, porque um funcionário que está motivado, ele vai trabalhar com muito mais vontade, com muito mais produtividade, ele vai estar num clima que é muito mais adequado, num clima que é muito mais descontraído, muitas vezes, porque não tem aquela tensão, como o João falou antes, né, da pessoa estar fazendo algo que não é aquilo que ela gosta de fazer ou que ela se sente bem. João Custódio, tem uma pergunta aqui da dona Andréia, que é aqui de Porto Alegre. Ela faz uma pergunta rápida e objetiva. Ela pergunta o seguinte: eu posso mudar meu perfil? Bom, Andréia, mais importante do que pensar em mudar o perfil, seu perfil, é entender quais são as tuas habilidades comportamentais, quais são os teus pontos fortes e como tu vai se manter produtiva e dando resultado, né? E continuar estar motivado, né? Quando a gente foca no nosso melhor, a gente até perde um pouco do desejo de mudar. Até porque mudar, às vezes, é muito sofrido, muito doloroso. É. Porque é difícil, cada um tem seu jeito. Então, tu mudar isso pode ser muito doloroso. Tem pessoas que, com o longo da vida, com o seu autoconhecimento, conhecendo as suas habilidades, o seu perfil comportamental, ela pode, com a experiência, com o tempo, com a maturidade, desenvolver. Por exemplo, pessoas que são mais introspectivas, mais analíticas, e que durante a vida profissional, essas experiências pessoais, ela pode, daqui a pouco, desenvolver a comunicação e ser mais comunicativa. Uhum. E isso aí vai ajudar muito a pessoa dentro do seu ambiente de trabalho. Sim, sim. A pessoa quer mudar, mas vamos olhar primeiro como é que ela é, claro, para ver como é que ela pode ser aproveitada melhor. De repente, não é tudo aquilo que ela quer fazer que ela pode fazer também, né? Também. Tem coisas que a pessoa acha que tem um dom, mas não tem, né? Bom, já estou dando meus pitacos aqui, mas vamos lá. Vamos lá. Pergunta para a dona Jaqueline. Raquel de Canoas. Participei de um teste num processo seletivo e fui desclassificada. E ela pergunta o seguinte: meu perfil não é bom? Raquel, essa é uma pergunta que eu recebo com muita frequência e às vezes é uma dor que a pessoa sente, né? Eu não passei num processo seletivo, será que eu não sou boa o suficiente? Meu perfil não é bom? Primeira coisa que a gente precisa compreender: não existe perfil bom e não existe perfil ruim. Existem perfis que se encaixam melhor em determinadas vagas, em função das exigências da empresa, do perfil, da cultura da empresa, até do perfil da tarefa. Então, o RH, ele está qualificado para compreender as necessidades da tarefa, as necessidades da equipe, o estilo de liderança daquela empresa, e aí sim ele vai poder fazer uma escolha mais acertada. Então, quando o RH te diz que não, Raquel, não é porque o teu perfil é ruim, é porque ele entende que neste momento não vai ser bom para nenhum dos dois lados da contratação. Pois é, ela não está se encaixando dentro daquilo que a empresa precisa. Exatamente. Então é fundamental que ela compreenda qual é o perfil, que ela entenda quais são os talentos, habilidades e quais são as atividades que realmente vão dar prazer para ela desenvolver no dia a dia. Aquela vontade de acordar toda manhã e ir para o trabalho. É isso que o RH busca e é isso que o candidato precisa levar para as entrevistas. E ele vai ter essas respostas à medida que ele se conhece melhor. Que coisa, né? Às vezes a gente vê as pessoas numa determinada empresa, atendendo um público, e talvez pela experiência que a gente tenha de idade ou coisa parecida, sente que aquela pessoa não é atalhada para aquilo que está fazendo. Acontece isso? Acontece com muita frequência. Muitas vezes as pessoas têm a necessidade de trabalhar, de sustentar, e acabam aceitando vagas que não têm nada a ver com a qualificação
técnica e muito menos com o perfil comportamental. Isso acontece muito no atendimento ao cliente. As pessoas precisam de uma colocação, o comércio tem uma rotatividade alta e acaba absorvendo essas pessoas. Talvez são pessoas que se desenvolvessem um pouco mais em outras áreas, talvez num trabalho mais técnico, mais burocrático, ou pessoas totalmente de áreas distintas, como até as artes mesmo, estariam muito mais felizes. Pois é, a pessoa acaba sendo infeliz, fazendo infeliz quem está sendo atendido e, às vezes, até a própria empresa. Né? E trazendo prejuízo para a empresa, porque um funcionário que não é produtivo, ele vai trazer prejuízo. Está vendo? A gente está falando de perfil comportamental. Quem ouve diz assim, mas o que será isso? Né? E, de repente, a gente está explicando aqui. Essas coisas existem muito na vida da gente, sem até que a gente saiba. Mas vamos lá. João Custódio. Olha, tem outra pergunta de Viamão aqui. É o Márcio, que mora na cidade de Viamão. Estou com dificuldade de me recolocar no mercado. Como eu faço para mudar meu perfil e adequar ao que o mercado busca? Isso é possível, João, fazer? Bom, Márcio, acho que o mais importante é tu se conhecer e buscar uma oportunidade de trabalho em que tuas potencialidades sejam melhor aproveitadas. Um exemplo, uma pessoa que é reservada, um pouco comunicativa, né? E ela, às vezes, se candidata para uma vaga que exige muita comunicação, um atendimento ou numa área comercial, ela vai ter um pouco mais de dificuldade. Ao mesmo tempo, uma pessoa mais comunicativa, mais expansiva, né? Se candidata para uma vaga que tem que ter análise, tem que ter concentração, e ela tem que ficar sentada uma boa parte do tempo, essa pessoa vai ter um pouco mais de dificuldade. Então, tem os dois lados. Então, não é questão de mudar, mas sim de se conhecer e encontrar oportunidades em que ela entenda que ela vai conseguir dar o seu melhor e vai ter mais facilidade de entregar o que a empresa precisa e que deixa mais feliz. Claro. E isso é mais ou menos como eu me criei ouvindo Luiz São Gabriel e na minha vida toda. Eu, por exemplo, jamais poderia ser vendedor. Eu não tenho perfil para isso. Vai ver que é isso, né? Não sei se é isso ou não, mas eu não sei vender. Essa caneca aqui, se alguém quiser comprar, eu digo, olha, melhor te levar do presídio porque eu não sei vender. Isso existe, não existe? Existe. E é muito interessante esse exemplo que tu traz, porque existem aí algumas crenças populares de que todas as pessoas que são comunicativas, elas são bons vendedores. É claro que tu és uma pessoa comunicativa e desempenha um papel de comunicação. Tem mais chance. Mas não é um bom vendedor. Pois então, é. São outras habilidades complementares. A gente precisa realmente ter o conhecimento do perfil de cada pessoa. E entender essa combinação dos comportamentos, como ela funciona para cada um. Não dá para colocar um rótulo. Todo comunicativo influente é um bom vendedor e toda pessoa mais introvertida vai ser analista financeiro. Pois é. Não dá para colocar esse rótulo na testa. Deixa eu lhe fazer uma pergunta, então, que vem aqui de Sapucaia do Sul. É o senhor Juliano. Ele diz o seguinte, isso aqui eu não sabia nem que existia. Eu fiz um teste de bichos, mas não tinha nada parecido comigo. Ele quer saber se isso é perfil. É isso? É sempre muito curioso quando as pessoas fazem a pergunta sobre o teste dos bichos, é assim que é conhecido. Existem muitos testes na internet que são free e são testes que são, na verdade, brincadeiras. Que as pessoas vão lá e se identificam mais com um determinado animal ou outro. Tem que tomar muito cuidado, porque isso não passa de uma brincadeira, como aquelas revistinhas antigas, sim. Que a gente fazia lá, um palavra cruzada, para entender nosso comportamento. Então, isso não tem um valor, isso não traz autoconhecimento, isso não traz desenvolvimento. Se você, Juliano, quer conhecer o seu perfil, se você realmente quer se conhecer e se desenvolver, procure um profissional. Bons profissionais trabalham com ferramentas validadas, baseadas em pesquisa, de fornecedores idôneos. Aí sim, você vai ter o conhecimento que precisa. Bichos, vamos deixar para outros momentos. Para outro. Esse negócio de bicho, às vezes a gente tem, claro, toda casa tem um bichinho, ou quase toda casa, quase todas elas têm um bichinho. Lá em casa, nós já tivemos uma gata, que eu dei um nome e a gata cresceu e não deixava nem eu chegar perto. Eu passava a pedra para mim, tá bom. Agora, ela morreu, a gata, com 18 anos, conseguimos um gatinho. O gatinho chegou lá em casa, tudo bem, tirei foto com ele, tudo.
Agora eu chego perto dele e ele foge. Mas se eu fizer o teste do bicho, eu não vou. Nós temos que fazer análise do perfil comportamental dos pets. Pois é. Eu que sou contra os bichinhos e não sei. João, deixa eu perguntar aqui então da Tatiana de Guaíba. Para ter um bom ambiente de trabalho, o melhor é ter uma equipe, parceiros de trabalho do mesmo perfil? Bom, Tatiana, isso é meio, é pouco relativo e depende da tarefa, do estilo da empresa, do tipo do ambiente, da cultura da empresa. Geralmente, equipes mais produtivas têm perfis complementares, né? Então, por exemplo, empresas de criação, por exemplo, empresas de TI que desenvolvem sistemas, geralmente eles buscam muito profissionais com perfis diferentes e complementares. A gente até pode dar um exemplo assim, um time de futebol, né? Uhum. Tem que ter atacante, meio de campo e defesa. É verdade. Né? Ou a minha empresa tem diferentes áreas, diferentes ocupações, diferentes necessidades, então depende da empresa, mas geralmente perfis complementares têm resultados melhores. Que coisa boa a gente estar aprendendo sobre perfil aqui. Imagina um time de futebol só de atacante, Eu tomava 10, podia fazer até 10 também, mas eu tomava 20, 10. Tomar 20 daí. Vou lhe fazer a última pergunta do programa. Clarissa, de Gravataí, ela disse que tem uma dúvida. Posso ter mais de um perfil? Sim, pode ter mais de um perfil. Nós nascemos com um perfil comportamental instalado no nosso HD. Então, nós temos um funcionamento que é nosso. A gente pode até observar isso nas crianças no jardim da infância. Algumas crianças são mais quietinhas, outras são mais extrovertidas, outras têm um comportamento um pouco mais dominante, querem os brinquedos para elas. E ao longo do tempo, com o passar das experiências, das vivências, nós vamos integrando novos comportamentos, vamos absorvendo novas habilidades e novos comportamentos. E aí a gente vai agregando perfis comportamentais. Então, uma pessoa super introvertida, analítica, que se expõe com uma certa frequência a situações onde ela precisa se apresentar, onde ela precisa mostrar mais do conhecimento dela, acaba desenvolvendo um pouco mais características de uma pessoa comunicativa. Então, ela agrega isso ao perfil dela. Nós poderíamos conversar sobre esse tema aqui, um programa, 2, 3, 4, 5 programas, porque realmente é uma coisa extremamente interessante, né? A pessoa pensa que é só chegar lá, preencher uma ficha e entrar para trabalhar. Mas não é bem assim, né? Não é tão simples assim. Não é tão simples. Porque assim, estamos falando de pessoas. Estamos falando da complexidade humana. E eu fui falando dos bichos aqui, viu? Meus gatos lá de casa. Mas é da minha filha e da minha mulher. Eles que cuidem bem. João Custódio, tive um prazer enorme conversar com vocês aqui e realmente esse assunto foi extremamente importante. Perfil comportamental. Não, muito obrigado. Né? Também queria aproveitar e parabenizar a ti, a toda a equipe técnica, aos participantes do programa, a TVE, e os telespectadores que estão nos dando essa oportunidade de ter um programa mais estendido, porque realmente muitas perguntas ficam por ser respondidas, e agora com 50% mais de tempo, com 15 minutos a mais, vamos ter condições de responder muito mais e dar mais prestação de serviço para a população. Dona Jaqueline Selva, muito obrigado pela sua participação. Volto sempre aqui, nem precisa perguntar para o João, pode vir aqui quando quiser, sem problema. Muito obrigada, fico muito feliz de estar aqui com vocês e parabenizo também a equipe toda, porque é um grande serviço para a comunidade falar de assuntos tão importantes e que muitas vezes não são acessíveis ao público. É verdade. Ficaram muitas perguntas aqui, outra oportunidade a gente faz. Lembrando a vocês que a partir do dia 16, esse programa terá 45 minutos e vai começar às 15 para 7. E que esse programa estará no ar às 7 horas da manhã, amanhã, a reprise do programa de hoje. E lembrando que amanhã, quinta-feira, 6h30, eu estarei de volta aqui. Vou tratar de direito de família e sucessões e vou ouvir a doutora Solange Guinteiro. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá. Thank you.
coisas vão ser boas ou não, porque tem vezes que realmente eu não consigo fazer as coisas porque